Receba! Porra!
meu pra descer, desgraça! Não deixa na mão do juiz, não, porra! Bota pra sonhar! Vamos! O meu tá descendo, caralho! Vamos curtir pra casa, hein? Tá meio lascada ali, ó. Oi? A boca dele, o olho. É. Tem que ser assim, velho. Não pode deixar a mão no juiz, não. Vai, Leandro! Bota a ponta do outro lado, porra! Bora, Leandro! Do outro lado, porra! Arranca o pescoço! Mata leão, velho.